O presidente Michel Temer recebeu hoje em Brasília o catarinense Walter Ortmann. Ele é reconhecido pelo Livro dos Recordes como o trabalhador com maior tempo de serviço em uma única empresa. Depois de 80 anos trabalhando unicamente em uma indústria de brusque, o catarinense Walter Ortmann foi recebido hoje pelo presidente Michel Temer no Palácio do Planalto, em Brasília. E achei que foi um encontro muito bom. Nós precisamos cuidar da nossa saúde. Ter uma boa dose de disciplina e gostar do que a gente faz. Na saída, cercado por jornalistas de veículos de comunicação de todo o país, seu Walter exibia contente o certificado do Guinness Book O Livro dos Recordes. O catarinense ilustre começou a trajetória profissional aos 15 anos em 1938. Hoje, aos 96 anos de idade, conseguiu o reconhecimento internacional pelo seu feito e a admiração de todos que veem no trabalho a forma mais digna de atravessar a vida. 80 anos trabalhando na mesma empresa. E o presidente quis conhecer, em homenagem ao trabalhador brasileiro. O seu Walter continua trabalhando aos 96 anos de idade, mostrando que o trabalho dignifica o homem. Bonito, é um belo exemplo, realmente.